Vamos retomar a 38ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEL de 2019. Solicito ao secretário geral que anuncie o próximo processo a ser julgado. Avisamos por oportuno que o item 11 da pauta foi retirado pelo diretor relator. Próximo item, item 4, processo 48500002087/2019-63. Proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta de revisão tarifária extraordinária de 2019 da Companhia de Eletricidade do Acre. Eletroacre. Energisa Eletroacre. A vigorar a partir de 13 de dezembro de 2019. Diretora-relatora, Elisa Basso Silva. O contrato de concessão de serviços públicos de distribuição de energia elétrica no 3 de 2018, celebrado entre a União e a Eletroacre, em 7 de dezembro de 2018, tem vigência por 30 anos e estabelece a data de 13 de dezembro de cada ano para a realização dos processos tarifários, sendo a primeira revisão tarifária ordinária prevista para o ano de 2023 e as subsequentes a cada cinco anos. As metodologias e procedimentos aplicáveis aos processos tarifários ordinários das concessionárias de distribuição de energia elétrica estão dispostos nos procedimentos de regulação tarifária Proret e nos procedimentos de distribuição Prodist. A Resolução Homologatória 2497 de 11 de dezembro de 2018 homologou o primeiro reajuste tarifário da Eletroacre, sob a gestão do grupo Energisa. Na ocasião, as tarifas foram reajustadas em média 21,29%, com vigência entre 13 de dezembro de 2018 e 12 de dezembro de 2019. Em 26 de março de 2019, por meio da resolução 2523, foram republicadas as tarifas da Eletroacre em função da quitação antecipada da conta CR e do pedido de diferimento da parcela do componente financeiro do reajuste. Apresentado pela distribuidora. Com esta republicação das tarifas, houve uma redução de 2,6% no efeito médio do reajuste aprova aprovado pela Resolução 2497-2018. Conforme previsto no contrato de concessão número 3, em sua cláusula vigésima, subcláusula segunda, no período entre a assinatura do contrato e a primeira revisão ordinária, prevista para ocorrer em 13 de, de dezembro, Poderá ocorrer uma revisão tarifária extraordinária a pedido da concessionária desde que observados os seguintes critérios. Revisão, a revisão tarifária ocorrerá em substituição ao reajuste tarifário anual, para a qual será mantida a mesma data de processamento. O pedido de revisão deverá ser apresentado formalmente à ANEL com prazo de antecedência mínima de um ano de sua realização. A revisão tarifária se dará com base nas regras previstas neste contrato e nos regulamentos vigentes. Excepcionando-se os itens previstos na subcláusula terceira, no pedido de revisão, a concessionária poderá solicitar a avaliação completa da base de remuneração regulatória. Em 10 de dezembro de 2018, a Energisa, por meio da carta 118, solicitou a RTE em substituição ao reajuste tarifário anual de 2019, com a avaliação completa da base de remuneração regulatória nos termos das disposições transitórias do contrato de concessão número 3. Em 6 de maio de 2019, o, process o processo foi a mim distribuído na sessão de sorteio público ordinário número 17, de forma antecipada à instrução processual pelas áreas. A Superintendência de Gestão Tarifária, em 6 de junho de 2019, por meio do ofício 178, encaminhou a distribuidora orientações quanto ao encaminhamento dos dados e planilhas referentes aos cálculos da tarifa de referência e da estrutura tarifária da RTE. Por meio do ofício 272 de 8 de julho de 2019, a SGT e a SFF informaram o Conselho de Consumidores e a Eletroacre sobre o cronograma do processo de RTE de 2019, observando sempre que possível os prazos e procedimentos definidos no Proret para revisões tarifárias ordinárias, inclusive quanto à realização de consulta pública, concessão presencial e prazo de contribuições de 45 dias. Ressalta que no referido cronograma consta a data de 29 de agosto de 2019 para a apresentação do laudo de avaliação dos ativos, 17 de setembro de 2019 para a instauração da consulta pública e período de contribuições até 1º de novembro de 2019. Insta a destacar que esse cronograma já considera a flexibilização de 15 dias nos prazos previstos no PRORET para o envio das informações da base de remuneração e da estrutura tarifária. A concessionária foi informada ainda da obrigatoriedade de seguir os prazos para envios de informações consolidadas, sobretudo no que se refere à base de remuneração regulatória e estrutura tarifária, de forma a permitir a adequada elaboração da proposta de reposicionamento tarifário a ser disponibilizado em consulta pública. Por intermédio da Carta Energisa de 9 de agosto de 2019. A Eletroacre encaminhou as informações a serem consideradas no cálculo da RTE com a previsão dos componentes financeiros. Em 14 de agosto de 2019, foi emitido o ofício 303 para a Eletroacre, comunicando as datas de fiscalização em loco pela SFF, como também a solicitação de documentos e informações SDI número 1 de 2019. Em 27 de agosto de 2019, por meio do ofício 298, foram encaminhados esclarecimentos quanto à metodologia de avaliação completa da base de remuneração regulatória, em resposta aos questionamentos apresentados pela empresa, por meio das cartas Energiza 125 e 251 de 2019. Em 29 de agosto de 2019, por meio da carta Energiza 259, a Eletroacre encaminhou o laudo de avaliação de ativos para fins da avaliação completa da base de remuneração regulatória relativa à RTE de 2019. No entanto, naquela data não foi apresentada a base de dados geográficas da distribuidora BDGD, em desacordo com o que estabelece o parágrafo 1.78 do submódulo 2.3 do Proret. É por meio da BDGD que a SFF realiza a validação da conciliação físico-contábil do laudo de avaliação da base de remuneração regulatória. Em reunião com as áreas técnicas, em função da complexidade envolvida na fiscalização de uma base de remuneração completa e seu impacto no valor final da revisão, decidiu-se por finalizar a fiscalização financeira in loco pela SFF. Nos períodos compreendidos entre os dias 9 a 13 de setembro e entre os dias 23 a 27 de setembro de 2019, a equipe da SFF realizou os trabalhos de fiscalização em loco na Eletroacre. Em 13 de setembro de 2019, na sede da Energiz em Rio Branco, foi realizada a reunião com os representantes do Conselho de Consumidores para discussão e esclarecimento de dúvidas a respeito dessa revisão tarifária extraordinária. Na ocasião, a SGT informou ao Conselho não ter o resultado prévio do custo de distribuição, parcela B, e por conseguinte o resultado prévio da RTE, pois a época aguardava o resultado da fiscalização da base. Em 27 de setembro de 2019, a SFF, por meio do Memorando 323, tendo em vista a ausência da BDGD, Solicitou providências da Superintendência de Fiscalização de Serviços de Eletricidade, SFE, para validação física dos ativos listados no laudo de avaliação apresentado pela concessionária. Em resposta, a SFE, por meio do memorando 369, de 3 de outubro de 2019, informou que considera inexequível a fiscalização dos ativos para validação da base de remuneração regulatória. No prazo estabelecido para a RTE, sem a entrega da BDGD. Em 3 de outubro de 2019, minha assessoria, por meio do Memorando 323, solicitou à SFF que elaborasse nota técnica a ser encaminhada à SGT, com a descrição da fiscalização realizada até o momento do laudo de avaliação dos ativos, apresentado pela concessionária, bem como indicasse-se há valor consistente de base de remuneração regulatória para ser considerado na proposta de RTE da Eletroacre a ser submetida à consulta pública. A SFF, por meio do Memorando 339, encaminhou a SGT a nota 172, com a análise do resultado, até o presente momento, da fiscalização do laudo de avaliação dos ativos apresentados pela concessionária. A Superintendência de Gestão Tarifária, por intermédio da Nota Técnica 184, submeteu à relatoria a análise quanto ao pedido da RTE da Eletroacre. Em 6 de outubro de 2019, por meio do parecer 427, a Procuradoria Federal, junto à ANEL, pronunciou-se sobre o pedido de revisão extraordinária formulado pela Eletroacre, em resposta ao memorando 326. É o relatório. Procuradoria? Senhores diretores, a, a Procuradoria já se manifestou de forma similar no processo referente à CEROM, e as considerações já foram bem abordadas aqui pela diretora-relatora naquele caso. Então, sem, sem maiores considerações neste caso agora. Bom, por se tratar de caso similar ao voto proferido pela CEROM, no caso da CEROM a falta de, da entrega e da validação dos, das informações trazidas à Anel, o voto segue o mesmo encaminhamento, portanto, peço licença para ir direto ao dispositivo. Diante do exposto e do que consta do processo 48500002087, Voto por conhecer e, no mérito, indeferir o pedido de revisão tarifária extraordinária apresentado pelas companhias de eletricidade do, Eletro, do Acre, Eletroacre, em substituição ao reajuste tarifário de 2019, com avaliação completa da base de remuneração regulatória, nos termos da subcláusula segunda da cláusula vigésima do contrato de concessão de serviço público de distribuição de energia elétrica número 3 de 2018. É o voto em discussão em votação Acompanha a relatora. Também acompanha a relatora. Também acompanha a relatora. Também acompanha a relatora e proclama que a diretoria da Anel por unanimidade decidiu indeferir o pedido de revisão tarifária extraordinária apresentado pela Eletroacre em substituição ao reajuste tarifário de 2019 com a validação completa da base de remuneração regulatória nos termos da subcláusula segunda da cláusula 20 do contrato de concessão de serviço público de distribuição de energia elétrica 3/2018. Próximo processo. Informamos que é um rearranjo da pauta, o próximo processo será o item 12, processo 48500004161/2017-14. Assunto: Pedido de reconsideração interposto pela Paranaíba Transmissora de Energia S.A. Em face do despacho número 4.210, barra 2017, que conheceu do requerimento administrativo interposto pela recorrente, com vistas ao reequilíbrio econômico-financeiro do contrato de concessão número 7, barra 2013, e, no mérito, negou-lhe provimento. Diretor-relator original, Efraim Pereira da Cruz. Diretor-relator, com voto vista, Rodrigo Limpe Nascimento. Informamos que esse é, processo encontra-se empatado e, e o voto que vai decidir é do diretor-geral só antes de passar a palavra para o diretor no meu voto teria uma pequena correção de material que no dispositivo ao invés de próxima revisão tarifária próximo processo tarifário a inclusão do valor 12 só sugestão diretor-geral esse processo já foi discutido duas vezes no colegiado acho que não tem necessidade já tá o voto já está ambos os votos já estão dispostos aí para para conhecimento e há mais de umas quatro sessões só como sugestão não perfeito acho que eu vou só fazer algumas considerações aqui e ponderar alguns princípios a gente debateu bastante em dois julgados importantes nessa manhã que foi o processo das regras de geração distribuída e o processo de revisão tarifária da Seron, e agora que acabamos de julgar da Eletroacre. Alguns com princípios, como correta alocação de custo e como de princípios de transparência e segurança jurídica. No, no caso em apreço, nós estamos tratando de um processo licitatório em que foi apresentado a, ao empreendedor que se revelou vencedor da licitação um cenário para que ele se pudesse promover a sua conexão. Então, certamente, se valendo da, da melhor informação, esse empreendedor concebeu e construiu o seu bid. Acontece que, de maneira superveniente, houve um ato da Anel que poderia ter sido comunicado como é, uma informação extraordinária no, no leilão. Nós temos o nome técnico, o fato relevante. Um fato, um fato relevante em que aquele BEI de conexão por um ato dessa agência foi destinado a um outro empreendedor. Isso não foi feito. Então, houve o ato da agência, mas não houve a devida comunicação. Após o BID, então, o empreendedor se deparou com essa, com essa situação e teve custos adicionais e que está muito bem explorado eu acho que houve uma discussão intensa na, na reunião entre o relator, o doutor Efraim, e o propositor do, do voto vista, o doutor Rodrigo Limpe, explorando o, o, os conceitos dessa situação. E aqui também eu vou me apegar ao parecer 189-2019 da Procuradoria Federal da ANEL, que pontua que o pedido de reequilíbrio formulado pela requerente deve ser reconhecido pontua que as eventuais imprecisões dos estudos divulgados juntamente com o edital são risco do empreendedor e essa casa assim sempre é, o defendeu e exploramos bastante esse conceito no recente julgado onde reavaliamos a tarifa da linha da, da Manaus a linha, da linha de transmissão Manaus Boa Vista ou seja a, essas, essas questões do estudo são risco do empreendedor mas no caso concreto, está, está muito bem consignado no, nos autos, é, não se trata de imprecisão de estudo, se trata de um fato superveniente reconhecido pela própria Procuradoria Federal. Ou seja, esse fato não era passível da previsão do empreendedor. Havia uma, uma sugestão de conexão, a ANEL, por meio de uma edição de uma resolução autorizativa autorizou é, reforço na instalação de, de transmissão e a consequência desse ato acabou por interferir diretamente é, no objeto da, da concessão da outorga do, do, do requerente. Então, esse é um, é um fato importante e é que eu vou fazer, na minha convicção, prevalecer, então, a... A segurança jurídica, acho na, na, na melhor concepção da, da agência. A gente precisa é, trabalhar com segurança e todas as informações foram dadas a, a esse empreendedor e, por um ato superveniente, foram alteradas. Então eu vou, seguindo aqui, vamos reabrir a votação. Acho que algum diretor muda seu voto. Não, está mantido. Eu vou a, acompanhar o voto vistas. Do diretor Rodrigo Limpe, e votar por conhecer do pedido de reconsideração interposto pela Parnaíba, em face do despacho 4210 e no mérito da ALE Parcial Provimento. Então, agora vamos proferir o resultado e dizer que a, a diretoria da ANEL, por maioria, decidiu conhecer do pedido de reconsideração interposto pela Parnaíba Transmissora de Energia, em face do despacho 4210-2017 e no mérito da Parcial Provimento estabelecendo uma parcela de ajuste no próximo processo tarifário da RAP, da concessionária correspondente ao montante de investimento de R$ 2.445.749,48 a preços de junho de 2019. Próximo item. Item 1 da pauta, processo 48.500. e tem 4. Já foi. E tem 2. 48500 002085/2019-74. Assunto: Proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta de revisão tarifária extraordinária de 2019 da Companhia Energética do Piauí, CEPIS Equatorial Energia Piauí. A vigorar a partir de 2 de dezembro de 2019. Diretor Relator Rodrigo Limpe Nascimento. Em 18 de outubro de 2018, foi celebrado o contrato de concessão de distribuição 01-2018, com prazo de vigência de 30 anos. O contrato definiu o dia 2 de dezembro como a data para a realização dos processos tarifários, sendo que a primeira revisão ordinária ocorrerá em 2 de dezembro de 2023 e as subsequentes a cada 5 anos. Conforme previsto no contrato, no período entre a data de assinatura do contrato e a primeira revisão tarifária ordinária, poderá ocorrer uma revisão tarifária extraordinária a pedido da concessionária, observando os seguintes critérios: a revisão ocorrerá em substituição ao reajuste tarifário anual, o pedido de revisão deverá ser apresentado formalmente à ANEL com antecedência mínima de um ano, e a revisão tarifária se dará com base nas regras previstas neste contrato e nos regulamentos vigentes, excepcionando-se os itens previstos na subcláusula terceira. No pedido de revisão, a concessionária poderá pedir a avaliação completa da base de remuneração regulatória. E a revisão deve ocorrer até o terceiro processo da IFARIO, após a assinatura do contrato. Em 29 de novembro de 2018, por meio da Carta 26, a CEPISA requereu a realização da STE e solicitou também que fosse realizada a avaliação completa da base de remuneração regulatória. Em 6 de maio de 2019, o processo foi distribuído por sorteio a esta relatoria. Em 6 de junho, a SGT solicitou informações de CEPISA necessárias para o cálculo da RTE. Em 8 de julho, por meio do ofício 274, a SGT e a SFF informaram a concessionária e o Conselho de Consumidores o cronograma para a realização. Ressalta-se o prazo até o dia 19 de agosto para a entrega do laudo de avaliação dos ativos e a previsão de 10 de setembro para a instauração da consulta pública, com duração de 45 dias, nos termos da Lei 13.848, que dispõe sobre a, a, a gestão das agências reguladoras. Em 13 de agosto, por meio da Carta 45, a CEPISA encaminhou a previsão dos componentes financeiros a serem considerados no cálculo da RTE. Em 15 de agosto, foi emitido o ofício 304, comunicando as datas de fiscalização em loco, ocorridas nos dias 2 a 6... E 14 a 18 de setembro de 2019, como também a solicitação de documentos e informações número 1 de 2019. Em 16 de agosto, a empresa enviou a base de dados geográfica da distribuidora BDGD Extraordinária. Em 21 de agosto, por meio da carta 56, a concessionária apresentou o laudo de avaliação de ativos. Em 19 de setembro, na sede da CEPISA, foi realizada a reunião com os representantes do Conselho de Consumidores para apresentar a metodologia de cálculo e discutir a proposta preliminar da revisão a ser submetida em consulta pública. Na ocasião, a SGT informou não ter o resultado prévio do custo de distribuição e, por consequente, consequente, o resultado prévio da RTE, pois era aguardado o resultado da fiscalização econômico-financeira. Em 27 de setembro, a SFF emitiu o Memorando 321, a SFE solicitando diligências quanto à validação dos dados da BDGD. Em resposta, a SFE encaminhou o Memorando 370. Em 3 de outubro, esta Relatoria, por meio do Memorando 324, solicitou à SFF que elaborasse nota técnica com a descrição da fiscalização realizada até o momento sob o laudo de avaliação dos ativos apresentado pela distribuidora, bem como indicasse o valor de base de remuneração regulatória a ser considerado na proposta de RTE a ser submetida à consulta. Em 4 de outubro, por meio do memorando 337, a SFE-F encaminhou a SGT a nota 170 com análise do resultado, até o momento, da fiscalização do laudo de avaliações apresentado pela CEPISA. Em 4 de outubro, por meio da nota técnica 186, a SGT apresentou análise do pleito de revisão tarifária extraordinária da CEPISA. Em 4 de outubro, esta relatoria, por meio do memorando 328, solicitou parecer jurídico à Procuradoria Federal junto à ANEL. Em 7 de outubro, por meio do parecer, a Procuradoria apresentou manifestação. A Procuradoria já se manifestou nos dois itens anteriores e, ao mesmo parecer, passar a fundamentação. Conforme relatada, a Cepisa solicitou a revisão tarifária extraordinária. Sim. Nós temos pedido de sustentação. Ah, desculpa. A pedido de sustentação oral pelo representante da empresa, o senhor Fabiano Brito. Informo que o senhor tem 10 minutos. Bom, é, boa tarde, senhores diretores, senhora diretora, senhor secretário, doutor procurador. É sempre um prazer estar aqui participando do processo de diálogo entre a agência e, e sociedade. É, e no, num dia com tantos processos importantes aqui na casa, é, temos esse que é fundamental para a CEPISA, para o próximo capítulo na, na história da CEPISA. É, então, aproveitando um pouco justamente do, dos últimos casos já julgados, eu acho que a gente já fez um, um, já repassamos aqui um pouco pelo histórico é, da, da, do processo de desestatização e que resultou no que é importante aqui hoje na cláusula que consta do seu do contrato de, de concessão. É, essa cláusula tem, como foi dito já, uma razão de ser importantíssima. É, ela foi a segurança por para os investidores de que haveria uma readequação da, da BRR específica e das tarifas, como um todo, da concessionária à sua, a realidade da própria concessão. É, em uma das, das manifestações que foi feita aqui desse local no, nos processos anteriores, se disse ou se aventou que a eventualmente os, os, os bens, os ativos teriam sido adquiridos é, ainda pela pela concessão anterior. então, por que dessa dessa avaliação? e é claro que a gente entende que não dá para se dissociar é, partes do processo do que foi a desestatização. É, só para um registro no caso da Cepisa acompanhado com a concessão veio uma dívida que foi assumida de 2 bilhões e 700 milhões. grande parte deles que foi justamente desses valores que foram investidos nesses bens que agora se pede sejam considerados na, na BRR. É, de fato, não dá para se separar partes do processo de desestatização e, como já foi é, perfeitamente é, representado nos processos anteriores e analisado. Pela, pela diretora relatora neles e pela procuradoria a gente concorda plenamente com a natureza do direito subjetivo da concessionária e também com claro com a sua obrigação de cumprir os requisitos é, para o exercício desse direito e aqui é que eu acho que a gente chega no ponto principal é, desse, desse processo é, o, o a nosso ver é, houve uma interação é, extensa entre a concessionária e, a, e as áreas técnicas da, da agência e agora na parte final também com, com a diretoria é, o que a gente é, que tá, foi, já foi parte dela resumida no, no voto e aqui a gente traz né, uma parte das interações que ocorreram é, e aí a gente chega no ponto principal do nosso pedido hoje diferente dos precedentes anteriores sobre o assunto a concessionária ela apresentou a BDGD é, atualizada que fez que deu um, um, um grande trabalho para ser feita e ela foi diferente como eu mencionei do, do precedente anterior ela foi apresentada é, além disso é, o laudo em si é, como foi visto ali seguiu o cronograma que tinha sido esperado é, e também foi apresentado é, hoje, atualmente, não tem nenhum ofício é, apresentado para a concessionária com informações pendentes que não tenha sido é, respondido. É, na visão da concessionária, o ponto em que está hoje é, a avaliação do laudo e o processo de conciliação dos dados que foram apresentados é, está de acordo com, com processos é, anteriores e processos normais de revisão de tarifas. É, por isso, que o nosso primeiro pedido hoje seria para que justamente que seja deferido e, e seja continuado o processo, é, que seja aberta a consulta pública é, e que seja a, mantida a e, de, e proferida ao final, é, deferida ao final a revisão tarifária extraordinária. agora é, no decorrer do processo, como já foi muito dito aqui, é um processo que tem suas peculiaridades é, e tem características diferentes. Esse processo de abertura é, completa da base, como está previsto no, no contrato, não é de fato um processo simples. E aí é, avaliando que talvez a, a própria a, a agência precise ainda de mais tempo para avaliação dos dados apresentados e até para discussão de um ponto ou outro sobre a metodologia, é, a gente apresentou ontem, ainda no âmbito do processo, é, uma sugestão alternativa. Caso ainda seja necessário mais tempo para conciliação do, dos valores, é, a gente se lembrou e trouxe o precedente da do caso do terceiro ciclo de revisão tarifária, em que justamente ali naquele caso era uma questão específica de metodologia, mas em que foi deferido o que? Foi prorrogado as tarifas vigentes e aí quando se aplicado, quando a metodologia naquele momento foi definida e se aplicou a, a os processos tarifários novamente, é, foi revista a data base dos seus processos. O, na proposta que a gente apresentou ontem como sugestão para uma avaliação alternativa é, o que a gente colocou foi justamente isso se for necessário é, nós entendemos que o processo já está num ponto em que caminhando normalmente até dezembro ele poderia ser concluído se isso não for o entendimento da, da agência que se prorrogue por mais alguns meses enquanto o tempo for necessário e se faça a própria revisão ao invés de dezembro que se faça no, no início do próximo ano e aí se ajuste as datas depois de revisões e reajustes a partir dali é, talvez isso é possível que seja necessário uma, ter um aditamento no contrato de concessão mas a concessionária estaria disposta a, a fazer isso então em resumo de toda essa situação, é, o nosso pedido aqui, na verdade, o principal, como eu mencionei, seria para o prosseguimento e a pro, abertura da consulta e aprovação da do pedido de revisão extraordinário ao final do ano, caso é, a, a, a agência entenda que é necessário ainda é, alguma avaliação, algum esclarecimento adicional para conciliação final do, dos valores que então subsidiariamente que se faça uma, uma postergação eh, da data para o início do ano que vem e caso se precise de mais tempo efetivamente para se avaliar essa proposta então que que se retire de pauta eh, neste momento para que se possa avaliar eh, algum em alguma informação adicional algum aspecto adicional de como seria feita essa postergação para o início do próximo ano. Mas, em resumo de tudo, o que a gente pede é um tratamento de igualdade. A gente sabe que a igualdade é tratar é, de forma igual aos que estão em situação igual e de forma diferente aos que estão em situação diferente. A gente entende que a CEPISA e o processo da CEPISA está no momento diferente dos, dos, dos precedentes que já foram julgados hoje. A concessionária apresentou informações diferentes da, da forma como foi Narrado nos precedentes anteriores. Então, nosso pedido é justamente um pedido de tratamento de acordo com o princípio da igualdade, tratando de forma diferente os processos é, e as situações que estão é, de forma diferente. Era isso. Muito obrigado novamente. A Procuradoria já se manifestou. A Procuradoria já se manifestou, então, dando sequência ao voto. Agradeço, Doutor Fabiano, pela sustentação. De fato, tivemos uma. Interação com a empresa nesse processo, interna, internamente aqui com as áreas e com a empresa, tentando encontrar uma, uma proposta. De fato, que nem colocado pelo Fabiano, a distribuidora apresentou o BDGD diferentemente da, das, da empresa que analisamos no, nos dois processos anteriores, mas de fato, como eu vou apresentar na sequência, haviam inconsistências que tivemos uma grande dificuldade. De avançar, que não permitiram que a gente concluísse o processo no período da, da data de aniversário, que seria 2 de dezembro. Então, vou passando a fundamentação, alguns trechos do voto, diretores, que tem a, a parte teórica do processo de revisão, que é muito similar aos do voto da diretora Elisa, vou permitir passar direto aos, aos dados do, da, do caso concreto da distribuidora. que Para analisar o pleito, a fundamentação do presente voto foi estruturada nos seguintes itens. Dos cálculos tarifários e da revisão tarifária extraordinária prevista no contrato de concessão, da avaliação completa da base de remuneração, da conciliação físico-contábil dos ativos, da fiscalização do laudo de avaliação da base de remuneração regulatória e da avaliação dos ativos físicos, do direito subjetivo da concessionária e da proposta de encaminhamento. Então, vou me permitir direto para a fiscalização do laudo, que é o item 56. Se não me engano. 59. Por meio da correspondência 56, a CEPIS enviou o laudo de avaliação de ativos, contendo os valores da base de remuneração regulatória para fins desta RTE, conforme previsto nas disposições transitórias do contrato de concessão. Além disso, em 23 de agosto, enviou os dados da SDI número 1 2019 nos termos do ofício 304. E apresentou a base de dados geográfica da distribuidora BDGD Extraordinária. Visando realizar a avaliação das informações disponíveis no laudo, foram realizadas duas ações de fiscalização em loco, de 2 a 6 de setembro e 16 a 20 de setembro período em que foram realizadas novas diligências à empresa. Entretanto, conforme exposto pela SFF, desde o início dos trabalhos, a fiscalização não conseguiu validar. A conciliação físico contábil, pois, dados os parâmetros usados para a realização da conciliação atributos do manual de controle patrimonial do setor elétrico e datas de unitização, os quantitativos de ativos entre o laudo e a BDGD possuíam baixa aderência. Numa avaliação inicial, observa-se preenchimentos incorretos no BDGD que impedem que se ateste adequadamente os quantitativos físicos. Por exemplo, data de unitização e informações sobre a física. Chegando a um resultado de 8,7% de conciliação entre o laudo e a BDGD, conforme transcrito na nota técnica 170 de 2019 da SFF. Assim como decorrer do processo, dada a inconsistência informada pela SFF, uma alternativa seria a avaliação física dos ativos do laudo de avaliação. Ocorre que nas tratativas entre a SFF e a SFE, esta salientou que a base de dados geográfica da distribuidora é instrumento fundamental para a avaliação, uma vez que de acordo com o módulo 2.3 do PRORET, o laudo de avaliação deve ser composto por arquivo contábil e arquivo físico, sendo que o físico deve conter as informações físicas dos ativos existentes, conforme o formato e a estrutura do dicionário de dados anel. Dada a baixa aderência, conforme informado, e da necessidade de se realizar inspeção de campo para avaliação dos ativos a SFE considerou inexequível a fiscalização para a validação de ativos contidos na BDGD no prazo estabelecido para a conclusão da RTE. Assim, após várias tratativas com a empresa, realização de fiscalização em loco, diligências na empresa e nas áreas nas reuniões internas da ANEL, observa-se que, de forma geral, a CEPISA incorreu em inconsistência na elaboração do laudo, bem como não atendeu no prazo solicitado as demandas da equipe de fiscalização. Aí o quadro Abaixo sintetiza o resultado do processo de fiscalização da base. Em termos dos teste de validação, a conciliação física e contábil, a identificação dos ativos em conformidade com o manual, as compras utilizadas na formação do banco de preço, a metodologia de apuração dos percentuais atribu atribu atribuídos ao a e a data de mobilização. Essa tabela é a mesma constante da nota técnica da SFF. E no quadro 2, a situação da validação do laudo quanto à conformidade e valoração dos ativos. Também os testes de validação, o mesmo quadro também constante na, fiscal, na nota técnica da SFF. Ressalta-se que a maioria dos testes descritos no quadro 2 são dependentes da validação dos dados e informações do quadro 1 um, que ainda apresentam inconsistências. Além disso, visando validar os quantitativos apresentados, solicitou-se a concessionária a consolidação conciliação entre os ativos do laudo e os da, da presente revisão tarifária extraordinária e os do laudo considerado terceiro ciclo de revisão tarifária ocorrido em 2013 como dito em cada ciclo tarifário os investimentos realizados compõem a base incremental que irá somar a base blindada do ciclo anterior ajustando conforme regulamento os procedimentos de baixas atualização monetária e depreciação Assim, é natural e compreensível que ao longo do tempo, ativos que constam em campo podem não ter a devida contrapartida nos registros contábeis e vice-versa, visto as regras para a baixa de ativos inoperantes serem diferentes. Em regra, como resultado da conciliação física e contábil, pode-se considerar três tipos distintos de bens: registrados na contabilidade e validados em campo, registrados na contabilidade, porém não encontrados em campo, não registrados na contabilidade Porém, em operação comercial, as chamadas sobras físicas, sendo, sendo normal a realização de ajustes, novas baixas ou novos registros, de modo a equalizar eventuais diferenças. Porém, no caso da CEPISA, em que a empresa solicitou uma avaliação completa da base, entende-se que, para dar maior segurança jurídica do processo, há necessidade de um aprofundamento das análises, envolvendo, além do equacionamento da BDGD, a avaliação contábil. Avaliação em campo e a avaliação do último laudo disponível, como bem destacou a SFF na nota técnica. Portanto, a despeito de todos os esforços empregados pela agência e também pela concessionária, recebendo informações em prazos mais elásticos e tendo já postergado a abertura da consulta pública, somada ao fato de que o atendimento da concessionária não se mostrou satisfatório e, dado que a situação ainda gera incertezas neste momento para a validação dos dados contábeis, utilizados para o laudo e especialmente para a garantia da existência dos ativos listados no laudo apresentado, entendeu-se oportuno e conveniente consultar a Procuradoria Federal junto à ANEL conforme será detalhado do direito subjetivo da concessionária. Conforme relatado, o contrato de concessão prescreve que no período entre a data de assinatura do contrato e a primeira revisão tarifária ordinária poderá ocorrer uma RTE a pedido da concessionária entende, porém, que o direito subjetivo da concessionária em solicitar a revisão está vinculado ao cumprimento das regras previstas no próprio contrato, bem como ao cumprimento dos regulamentos vigentes já explanados anteriormente. Tendo em vista as inconsistências nas informações apresentadas e dada a necessidade de cumprimento dos prazos legais e regulamentares, se demonstrou inexequível o saneamento das inconsistências apontadas previamente instalação da consulta pública. Entendemos, portanto, que, diante do descumprimento contratual e regulatório, resta prejudicada a ANEL processar a revisão tarifária extraordinária que iria substituir o reajuste anual de 2019. Nesse sentido, foi realizada, por meio do Memorando 328, consulta à Procuradoria, que se manifestou no parecer 428. Em apertar a síntese, a Procuradoria entende que, no caso concreto, ainda que a presente RTE seja negada pela ANEL, persistirá o direito da concessionária de pleitear uma nova revisão para substituir o reajuste tarifário anual de 2020. Afinal, consoante já assinalado, o contrato previu que até o terceiro processo tarifário após a sua assinatura, poderia ocorrer uma revisão tarifária extraordinária. Considerando que houve apenas um processo tarifário no final de 2018, ainda persistem dois, a serem concluídos até dezembro, este de 2019 e o de 2020. Nesse contexto, entende-se que, decorrente da relação jurídico-administrativa que mantém com o ANEL via contrato de concessão, a concessionária poderá exercer a pretensão de solicitar a revisão extraordinária e, consequentemente, a validação completa de sua base de ativos, conforme para a substituição do reajuste tarifário de 2020, observando-se as condicionantes impostas pelo contrato. Diante do exposto, com base nas manifestações das superintendências. Verifica-se que não é possível efetuar a validação dos dados contábeis utilizados para o laudo, especialmente efetuar a comprovação da existência física dos ativos listados no laudo apresentado. Consequentemente, não é possível a obtenção de valores consistentes para a base de remuneração conforme informado pela SFF. De outra maneira, haveria o risco de se blindar uma base de remuneração regulatória inadequada, que seria aprovada e mantida até o término do prazo contratual da concessão e que comporia as tarifas por todo o período contratual. Por isso, uma questão que surge ainda é se caberia ANEL arbitrar a base de remuneração regulatória, tal como disposto no parágrafo 175 do, do submódulo 2.3 do PRORET, para os casos de revisão ordinária. Sobre essa questão, é preciso diferenciar os mecanismos de revisão periódica e extraordinária. Na revisão periódica, o direito à sua realização já está consignado no contrato, e ocorrerá em data previamente definida. Portanto, em caso de insuficiência das informações, cabe à ANEL arbitrar valores que permitam processar o resultado da revisão, ainda que possam ser ajustados a posteriori. Nesses casos, quando arbitrada a base de remuneração, fica a concessionária obrigada a apresentar novo laudo, que após a validação terá aprovada em definitivo a base de remuneração com efeitos prospectivos. No entanto, no caso da revisão tarifária extraordinária, é facultado à concessionária fazer o pedido com um ano de antecedência até a realização do terceiro processo tarifário, após a assinatura do contrato. Portanto, entende-se que, em caso de informações insuficientes, a ANEL não está obrigada a arbitrar valores, sendo o ONU de apresentar as informações de forma adequada da concessionária. Ademais, caso fosse arbitrado um valor neste momento, a aprovação de novos valores somente se daria na próxima revisão periódica, em 2023 uma vez que não há sentido de uma revisão extraordinária provisória. Sendo assim, concluído -se pelo indeferimento do pleito da CEPISA de realização de uma revisão tarifária extraordinária em substituição ao reajuste tarifário anual de 2019, nos termos do contrato de concessão, já que, neste momento, com as informações encaminhadas, não é possível consistir com segurança razoável o valor da base de remuneração regulatória para a formação do custo anual dos ativos. Por fim, Conforme o entendimento ratificado pela Procuradoria, é possível a concessionária apresentar novo pedido de revisão tarifária extraordinária em substituição ao reajuste 2020, o qual deverá ser submetido à avaliação da ANEL em processo específico, com base nos regulamentos vigentes e nas condições estabelecidas no contrato. Passando, portanto, ao dispositivo, diante do exposto do que consta nos autos do processo, voto por conhecer e, no mérito, indeferir o pedido de revisão tarifária extraordinária apresentado pela CEPISA, em substituição ao reajuste tarifário anual de 2019, com a avaliação completa da base de remuneração regulatória, nos termos da subcláusula segunda da cláusula vigésima do contrato de concessão do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica, número 01-2018. É o voto. Em discussão? Em votação? Acompanho o relator. Acompanho o relator. Também acompanho o relator. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria do ANEL, por unanimidade, decidiu conhecer e, no mérito, indeferir o pedido de revisão tarifária extraordinária apresentado pela CEPISA em substituição ao reajuste tarifário anual de 2019. Demais itens conforme o dispositivo de voto. Próximo processo. Antes do próximo, do próximo processo, informamos que o item 13 também foi retirado de pauta. Item 1. Processo quarenta 2019 traço 42 Assunto: Reajuste Tarifário Anual de 2019 da SEB Distribuição SA, a vigorar a partir de 22 de outubro de 2019. Diretor Relator: Rodrigo Limpe Nascimento. A SEB é concessionária do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica e atende cerca de 1,1 milhão de unidades consumidoras. Cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual da ordem de 2,6 bilhões. Em 16 de outubro de 2018, foi aprovado o reajuste tarifário anual da SEB, conforme resolução homologatória 2471, em que as tarifas foram reajustadas, em média, em 6,50%. Em 9 de outubro de 2019, a SGT encaminhou ao Conselho de Consumidores as planilhas de cálculo. Conforme dispõe a resolução normativa 652 de 2015. Em 15 de outubro, em consulta ao cadastro de inadimplente do setor elétrico, verificou-se que a SEB consta como adimplente, nos termos da resolução 538 de 2013. É o relatório. Procuradoria. A, a Procuradoria não tem considerações a respeito desse caso. A, a, a diretoria é, decide. De forma. Tem, tem amplo, tem, tem. Decide conforme o seu campo de licitude. Obrigado, procurador. E apresentação técnica da SGT. Otávio, vai fazer, por favor, especialista em regulação. Boa tarde a todos, senhores diretores, demais presentes. Vamos falar um pouco aqui sobre o reajuste tarifário da SEB de 2019. A SEB atende toda a área do Distrito Federal, com uma população estimada aí de cerca de 3 milhões de habitantes. São 1,85 milhões de unidades consumidoras, a maioria delas 941 mil residenciais não baixa renda, pouca representatividade de consumidores baixa renda, são 116 mil consumidores comerciais e rurais, comerciais e industriais, 10 mil rurais. E somente 2,93% da receita da SEB é composta pelos consumidores livres. A receita anual apurada nesse processo tarifário foi de 2,65 bilhões de reais. O resultado do reajuste tarifário da SEB levou a um efeito médio de menos 6,79% nas tarifas. Esse gráfico contém os itens de custo que conduziram a esse efeito. Em relação a parcelar, que são as três primeiras colunas à esquerda, os encargos setoriais foram aqueles que contribuíram com a maior redução. Os custos de transmissão e de aquisição de energia sofreram um leve aumento, os custos de distribuição também. Já os componentes financeiros, que referem-se à diferença entre a cobertura tarifária do ano anterior em relação aos itens de parcelar e os custos efetivamente realizados no último ano, contribuíram com aumento de 9,40%. Já os, o efeito da retirada dos financeiros que estavam na tarifa no ano passado foi de menos 11,88%. O início da vigência da tarifa será no dia 22 de outubro e essa tabela apresenta a diferença entre os grupos A e B, uma pequena diferença. Em relação aos encargos setoriais, destaca-se o aumento da CDE-uso pela publicação da nova cota de 2009 pela Resolução 2510 o fim do recolhimento da CDE decreto em março de 2019 contribuindo com uma redução de 1,90 e por fim a fim da do pagamento da CDE conta CR, a última competência foi paga em setembro, contribuiu com um impacto de 5,92 pontos percentuais negativos. O efeito total dos encargos setoriais nesse reajuste foi uma levou a uma redução de 7,17%. Em relação aos custos de transmissão, houve uma pequena, um, um aumento tarifário pela atualização das tarifas de uso do sistema de transmissão pela resolução 2562 de junho de 2019. O impacto agregado de todos os custos de transmissão levou a um aumento de 1,78% nesse reajuste. Ainda falando da parcela A sobre os custos de compra de energia, a gente destaca aí uma redução. Do preço, do, dos montan do, do preço dos CCARs conjugados, da média de contratos CCARs, em função do vencimento de alguns produtos mais caros e substituição de produtos com tarifas mais baratas. Essa variação dos custos do CCAR levaram a um, uma redução de 0,27%. Também destacamos o aumento das cotas da Lei 12783, 12, 12, que levaram a um aumento na tarifa de 0,35%. O efeito conjugado de todos os contratos no reajuste levou a um aumento de 0,47%. Já a parcela B da concessionária, que refere-se aos custos de distribuição que remunera a concessionária pelos custos operacionais eficientes e pelos investimentos prudentes, foi atualizada pelo IPCA no período, sofreu uma variação de 2,89%, subtraída do fator X de menos 0,04%. Esse impacto da atualização da parcela B, levou a um impacto de 0,65% no reajuste. Em relação aos componentes financeiros, destacamos aí o, o custo dos itens observados nas bandeiras tarifárias, que são os, o efeito dos contratos por disponibilidade, do risco hidrológico, da CVA de encargo de serviços e sistemas de energia de reserva e do resultado de, do mercado de curto prazo. Esses custos, caso não houvesse a sistemática da bandeira tarifária, levariam a um aumento de 4,10%. Entretanto, considerando a antecipação de receita por meio da arrecadação de bandeiras e da previsão do risco hidrológico que foi concedida no processo anterior, temos aí que esses custos foram cobertos e levaram a um resultado líquido de menos 2,84%, valor esse que foi utilizado para abater outros custos que não foram observados na conta bandeira. Então, por fim, a apuração total dos financeiros, considerando todos os componentes observados ou não na conta bandeira, levou um impacto de 9,40%. Esse gráfico mostra a evolução da tarifa residencial da SEB no período desde 2009. Tarifas tarifa encontra-se em um patamar um pouco acima dos índices inflacionários oficiais. Ela variou 97,10% no período, enquanto o IGPM variou 81,94%. E o IPCA 75,77%. Entretanto, apesar da variação estar acima dos índices inflacionários, a tarifa da SEB ainda encontra-se num patamar baixo quando comparada às demais tarifas. Vamos ver isso agora nesse gráfico. Ela ocupa atualmente a 26 posição e, a partir do dia 22 de outubro, vai passar a ocupar a 41 posição no ranking de tarifas, passando de 557,22%. Por megawatt -hora, para R$ 518,01 por megawatt-hora, a tarifa B1 residencial. Por fim, o gráfico à esquerda mostra a composição da tarifa da SEB homologada pela ANEL. Vemos aí a participação ma maior dos custos de energia, acima dos 50%, e o gráfico à direita contribui é a tarifa final cobrada do consumidor, com a participação do impo dos impostos ICMS-Piscofins de 24,1% é isso, muito obrigado muito obrigado Otávio aqui estamos propondo a aprovação de um reajuste negativo efeito médio de menos 6,79% para a baixa tensão de menos 6,91% em que dois pontos que eu gostaria de destacar, novamente a quitação dos empréstimos da conta CR que vem trazendo reduções significativas nas tarifas de todas as distribuidoras de energia, mas na SEB especificamente é um valor ainda mais alto que nas outras, que é 5,92%. Não me lembro de nenhuma distribuidora que o efeito tenha sido dessa magnitude, o que demonstra a importância do trabalho que foi desenvolvido no sentido de antecipar a quitação do empréstimo. E também queria destacar o efeito das bandeiras, que por causa das bandeiras deixa-se deixa de incluir. 3,44% nesse reajuste. As bandeiras que vêm exercendo um papel importante, tanto de sinalização aos consumidores do preço da energia no momento em que ocorre o preço daquela energia, como também no sentido de contribuir para a sustentabilidade econômico-financeira das distribuidoras de energia. Então, com essa proposta de reajuste, a tarifa da SEB, que hoje é a 26 do ranking. Passará a ser a 41 ª no ranking das tarifas. O que, sem dúvidas, é uma boa notícia aqui para a população do Distrito Federal. Então, eu gostaria de passar direto ao dispositivo, já que o Otávio apresentou de forma bem didática os fatores que mais impactaram nesse reajuste. Diante do exposto do que consta nos autos do processo, volto pela emissão de resolução homologatória. A fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da SEB distribuição a vigorar a partir de 22 de outubro de 2019, conduz ao um efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 6,79%, sendo menos 6,52 para os de alta tensão e menos 6,91 para os consumidores de baixa tensão. Fixar a TUSD e a tarifa de energia TE aplicáveis aos consumidores e usuários da SEB. E homologar o valor mensal de recursos da CDE a ser repassado pela CCE à SEB, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto. Em discussão. Eu queria fazer só uma, uma observação, não pelo processo ordinário de reajuste, mas a respeito de uma informação que o Otávio trouxe que eu acho importante nós fazermos aqui um, um comentário. E, os consumidores de baixa renda do Distrito Federal são em torno de 8 mil consumidores apenas, o que, considerando a quantidade de consumidores da SEB, dá menos de 1% dos consumidores. E quem conhece o Distrito Federal sabe que nós temos regiões bastante pobres aqui no, na, no Distrito Federal. Então, fiz uma busca rápida aqui no, no Correio Brasiliense, encontrei uma reportagem que diz que temos aqui em torno de 67 mil famílias que vivem em extrema pobreza moradores de Ceilândia Samambaia Planaltina Santa Maria e outras regiões aqui do Distrito Federal então se você fizer uma conta rápida aqui 67 por 4 você tem aí um total de 17 mil famílias então o que daria por baixo que esse número daria para dobrar então desafio Sebe aí para incluir essas, esses consumidores nessa política social, Especificamente a Lei 12.212 12 de 2010. Apenas esse comentário. Acho que é importante o seu comentário, diretor Sandoval. A, a tarifa social é uma política pública e a gente observa que aqui na região do, do DF, da, da área de concessão da SEB, está havendo uma pouca adesão de consumidores à tarifa social. Isso sugere que a gente precisa intensificar a campanha para permitir que consumidores baixa renda, inscritos dos programas sociais do governo, com o número de NIS, possa é, usufruir, ter acesso a esse programa federal que é a tarifa social que traz um desconto né, significativo na conta de energia desses consumidores. Então, a, a... Há todos os indícios aqui que tem um universo grande de consumidores que teriam acesso à política pública e não estão usufruindo. Então, há uma questão em que a SEB deve observar e intensificar as ações para permitir a participação desses consumidores na política pública. E outro ponto que eu gostaria de destacar é nesse processo tarifário é o seu resultado final, a tarifa negativa de 6,79% Reduzindo a, a conta do baixa tensão em 6,91 e do alta tensão em 6,52. E ressaltar que, nesse processo da FSEB, como de, destacou o diretor relator Rodrigo Limpe, em, em grande magnitude, um dos principais fatores para a gente estar conseguindo essa tarifa negativa é fruto do trabalho da Agência Nacional de Energia Elétrica, a sua pauta de desoneração tarifária. Ou seja a gente desse valor negativo 5,92, a gente só alcançou fruto da quitação antecipada da, da conta ACR. Então esse benefício flui para o consumidor do distrito Federal e essa agenda ela continua intensa e estamos trabalhando agora com a questão da descontratação antecipada de um universo de termoelétrica, Movida a óleo diesel, que tem custo de CVU acima de mil reais. Quando eu falo de descontratação, é uma, não é um ato unilateral, porque nessa casa se respeita contrato. Então, é uma ação conjunta com os empreendedores, observando as cláusulas contratuais e, mesmo assim, se fazendo os devidos pagamentos, ainda assim é benéfico para o consumidor. A agência está em pleno estudo com essas medidas e é, temos a intenção de implantá-la até dezembro para que os consumidores usufruam dessa redução tarifária ainda em, no início, já a partir do início de 2020. Mais algum ponto? Então, em votação. Acompanho o relator. Acompanho o relator. Também acompanho o relator. Eu também acompanho o relator e proclamo que a diretoria do ANEL, por unanimidade, decidiu homologar o índice de ajuste tarifário anual da SEB, a vigorar a partir de 22 de outubro de 2019, que conduz o efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 6,79%, sendo menos 6,52% para os consumidores de alta tensão e menos 6,61% para os consumidores de baixa tensão atenção e demais itens conforme o dispositivo de voto do relator. Sendo esse o último processo da pauta, o relator Efraim retirou o item 7, então declaro encerrada a 38ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria da ANEL. Boa tarde a todos.